ser deshonesto en el revisado cerca. Traumatismo grave detectado. Error del sistema. ¿Ah? Yo, Solis, is he jumping you, bro? You guys might be wanting. Oh, yo. Equipo contaminado detectado. Ele é copeta, véi. Nossa. Corre, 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 corre. Ó, vou pegar a escopeta. Cheguei. Aí, ó. Tá com regina correndo. Agora eu vou soltar essa filha da puta. Agente incapacitado. Agora eu vou soltar. Agente assassinado. Enjambre restaurador inimigo detectado. Bateu o rato coração. A boca escopetida. O bufo a CS12 foi pro espaço. Arrasa. Liccio, macachito, liscio, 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 liscio. Sistema. Liccio, macachito, liscio, liscio, macachito, fracchito, fracchito, fracchito. Cazava macaquito. Fraquito, cachada, matando você, manito. Se aproximam inimigos. What the fuck? Casadinho, manito, cachadinho. Isso chora, chora. Quita pataca. Quita pataca. Aérea detectada.
Liscio, macachito, liscio, liscio, liscio. Ah.